Olá, eu sou Rodrigo Zofka, muito obrigado pela sua atenção, sinta-se à vontade. E agora eu vou trazer para você a minha análise do jogo Palmeiras 2, Sport também 2, valendo pela Série A do Campeonato Brasileiro. Antes de mais nada, fica o pedido, se inscreva no canal, aperte no sino das notificações. Se gostar da análise, no final, deixa o seu like. Se não gostar também não tem problema, deixa sua crítica no comentário, sua opinião, sua análise também. E fica o outro convite. Me siga no Instagram e também no Twitter, arroba Rodrigo Zofka. Dito isso, vamos então falar sobre esse Sport Palmeiras, Palmeiras 2, Sport 2, quinto jogo do técnico Jair Ventura, frente do Leão da Ilha. Jair Ventura que está montando sempre o Sport com uma visão de jogo muito similar nas partidas longe de casa. Sport atrás da linha da bola, Sport com aquela função de contra-atacar. Sport então, para o jogo de hoje, fez alterações em sua equipe, posicionou o Sander na defesa para dar teoricamente uma proteção de zaga melhor que o Luciano Juba. No meio de campo, Jair Ventura não contou com o Betinho, posicionou o Lucas Mugni para ter uma transição de bola melhor, para ter o toque rápido, para ter aquele jogador que iria desafogar o meio de campo e colocar a bola mais rápido para o ataque. E no comando do ataque saiu o Elton, entrou o Brocador. Essas três mudanças hoje no Leão da Ilha para enfrentar o Palmeiras. E o Sport, logicamente, iria dar a bola para o adversário para tentar sair no contra-ataque. E essa daí já está escrita, já é a postura, já é a forma de jogar do técnico Jair Ventura que está dando certo. Taticamente, é isso que o Sport tem que fazer. E vem fazendo. Quando não tem um jogador ou uma peça entregando o jogo, está conseguindo pontos. E hoje o Sport foi pressionado logo de cara pela equipe do Palmeiras, só que aos 10 minutos, numa boa saída, num bom contra-ataque, contra-ataque que começa do lado direito, lança a bola o Patrick para o lado esquerdo, aí vem a bola com o Marquinhos, que lança para o Sander, Sander ataca bem o espaço e cruza a bola na área para o Patrick. Só que antes da bola chegar no Patrick, o Patrick sofre uma falta, falta na área, é pênalti. O árbitro marcou acertadamente e o Maidana, com a categoria que ele tem para bater pênalti, fez Palmeiras 0, Sport 1. Gente, 10 minutos de jogo. Sport 1, Palmeiras 0. O Sport já estava indo para lá com aquela filosofia de a bola é sua, Palmeiras, tome. Depois no 1-0, então, aí é que a bola seria do Palmeiras. E foi. Chegou um momento do jogo que o Palmeiras estava com 74% de posse de bola e o Sport com 26%. Mas esse é o jogo do Sport. O torcedor rubro-negro tem que entender. Sport vai jogar a Série A de Campeonato Brasileiro contra Palmeiras, Corinthians, Flamengo, Atlético Mineiro, com o jogo sendo reativo, esperando uma bola, esperando oportunidades que serão poucas. E na hora que essa oportunidade chegar, o Sport tem que ser eficiente e matar o jogo. 10 minutos, 1-0, ótimo, fecha a casinha de novo. Ronaldo fechando com o Patrick de um lado, o Marquinhos sendo auxiliar do Sander, e assim foi o Sport, que até tentou sair algumas vezes com o Patrick, tentou sair com o Marquinhos tabelando com o Sander. Só que, gente, aos 27 minutos de jogo, o atleta que estava fazendo uma partida regular traçou um enredo catastrófico, podemos dizer assim. Horrível. Foi uma situação que vi poucas vezes. Em 15 minutos de jogo, 15 não, em 20 minutos de jogo, o atleta entrega um gol e é expulso. E foi a situação do Sander. O Sander, aos 27 minutos, ele pega uma bola para recuar para o Luan Poli, ele gira o corpo e toca a bola para trás. Luan Poli não estava posicionado para receber a bola, o passe foi fraco. E o William Bigode interceptou a bola, não deixou a ação ser concluída, interceptou a bola, roubou a bola, driblou o Luan Poli e fez Palmeiras 1, Sport 1. A galera criticou demais o Sander, no lance com razão, na partida ali nem tanto, porque o Sander vinha fechando espaço, vinha defendendo o lado esquerdo e estava apoiando. Tanto é que o cruzamento para a área no lance do pênalti do Patrick foi do Sander. Mas ali botou os holofotes para cima do Sander. Aí o Palmeiras começa a pressionar, começa a chutar, começa a cobrar falta. O Luan Poli não estava seguro no jogo,
porque o Lampoli estava espalmando cada bolinha que o torcedor estava retado nas redes sociais. E com razão. Com razão, porque você é um goleiro de Série A, você não pode estar titubeando, não. E estava titubeando, sim, o goleiro Luan Poli. Aos 41 minutos do primeiro tempo, é para todo mundo estar com o alerta ligado. Mas não foi isso que aconteceu com a defesa do Sport. O Zé Rafael, na ponta esquerda, puxa para o meio e mete a bola. Um belíssimo gol, mete a bola lá no ângulo do goleiro Luan Poli, que torcedores estavam contestando o Luan Poli, mesmo achando o Luan Poli inseguro, achando não, notando, observando e tendo a conclusão clara que o Luan Poli estava inseguro, nessa bola ele não poderia fazer nada. Foi um belíssimo gol, quem poderia ter feito? Maidana, Patrick, Ricardinho, Ronaldo, alguém poderia ter fechado o chute? Ninguém fez, culpar o goleiro também não é para fazer isso não. Estava inseguro o Luan Poli? Ok, estava, mas não teve culpa nem no primeiro, nem no segundo gol da equipe do Palmeiras. E eis que, aos 46 minutos do primeiro tempo, o enredo do jogo do Sander foi fechado, e fechado da pior maneira possível. Ele foi cobrir espaço do lado direito do sistema defensivo e fez uma falta gravíssima em cima do Wesley, atacante do Palmeiras, e foi expulso de maneira justa. O Sander, que já não vive uma boa fase, entrega um gol e leva um vermelho, compromete a estrutura tática do Sport Clube do Recife, vai ter, logicamente, todos os holofotes voltados para ele. Aí a pergunta é, será que o Sander tem clima para continuar na Ilha do Retiro? A gente pode até debater isso depois, mas no jogo de hoje prejudicou e muito a equipe do Sport, o Sander sendo expulso. Logo de cara, né, o técnico Jair Ventura colocou o Juba, tirou o Brocador, que não fez nada, nada no primeiro tempo, nem o Brocador, nem o Bárcia. Pouco produziram esses dois atletas, o Elton também não vem bem. E no intervalo do jogo, o técnico Jair Ventura leu isso de maneira boa, tirou o Bárcia, colocou o Rogério. Se Bárcia não estava rendendo, se Hernani não estava rendendo, coloca o Rogério para fazer a função de falso 9. Por quê? Porque pelo menos é um jogador rápido que vai procurar algum drible, alguma jogada de efeito, alguma velocidade. Tirou o Ronaldo amarelado, colocou o Marcão se encaixou bem ali no sistema defensivo. O Sport jogou no segundo tempo no 4-4-1. Patrick, Maidana, Adrielson e Sander. Ricardinho do lado direito, Marquinhos do lado esquerdo. Aí no meio tinha Mugni e Marcão. E Rogério sendo esse 1 para interceptar as bolas da equipe do Palmeiras que tentasse surgir. E conseguiu. O Rogério fez uma partida muito boa, taticamente falando. O Rogério agregou qualidade, o Rogério puxou o contra-ataque, o Rogério ligou ataques, então uma entrada muito proveitosa do Rogério no segundo tempo com a camisa do Sport Clube do Recife. E o Leão da Ilha ganhou um gás a mais depois da expulsão do Zé Rafael. Arbitragem confusa, poderia ter expulsado o Zé Rafael antes, numa bola muito bem metida pelo Rogério para o Ricardinho. O Zé Rafael matou o ataque, para mim uma jogada de expulsão. Para Nadine, comentarista do Sport TV de arbitragem também, só que o VAR conferiu, o amarelo prevaleceu, continuou, não foi lance de vermelho para arbitragem, pode até ser também que não seja, porque tinha um jogador do Palmeiras chegando, para mim não chegaria a tempo, mas interpretação, cálculo físico aí é com a arbitragem, não expulsou naquela hora, mas 5 minutos depois, aos 13 minutos, o Marquinhos, de maneira malandra, colocou a mão no rosto, dizendo que o Zé Rafael tinha atingido ele, colou o lance do Marquinhos, porque o Zé Rafael bate no peito, o Marquinhos coloca a mão no rosto, segundo amarelo para o Zé Rafael, como o segundo amarelo não é conferido por VAR, resultando a expulsão vinda de um segundo amarelo, não tem o VAR autoridade de interferir no lance, só em cartão vermelho, gol, impedimento do gol ou pênalti. Só, então, elas por elas, como diriam. 13 minutos, Palmeiras perde o jogador, o Sport já tinha ao menos um, então 10 de um lado, 10 do outro. O Sport então cresceu, estufou os peitos, foi para cima, tabelou com o Patrick, tabelou com o Ricardinho, e o Rogério, mais uma vez, fazendo um bom lance, porque aos 18 minutos, gol do Mugni, gol do Sport, numa jogada vinda pelo Patrick, o Ricardinho puxa a marcação, o Rogério vai, faz aquela função de pivô e passa para o Mugni.
Sport empata o jogo com uma bela finalização do Lucas Mugni, e o Leão da Ilha ali ia ver o que ia acontecer, porque estava tudo igual, estava 2x2, estava 10 contra 10, estava o Sport pisando também na área da equipe do Palmeiras, e o Sport poderia até ter saído com uma vitória, porque o Palmeiras se abalou com aquela expulsão do Zé Rafael. Expulsão ali injusta, o lance da expulsão foi injusto. O Marquinhos cavou uma mão no rosto, o jogador tomou um segundo amarelo e o Sport então teve o benefício de ter um jogador do Palmeiras expulso e equiparar os números de jogadores em campo. O Sport fez outras alterações, colocou o João Igor no lugar do Mugni, colocou o Bruninho no lugar do Ricardinho e continuou no 4-4-1, repetindo agora com o Bruninho de um lado, Marquinhos do outro, e posicionou no meio o João Igor e o Marcão, dois volantes. O João Igor tem mais uma característica de meia central, mas foi puxado então para fazer essa dupla com o Marcão. E o Sport foi pressionado, o Sport pouco atacou depois, e o Rogério continuou à frente desse sistema defensivo com duas linhas se defendendo. E no final das contas, gente, o Sport acabou cumprindo o planejamento tático do técnico Jair Ventura. E é bom a gente frisar, o técnico Jair Ventura está tendo êxito em suas propostas de jogo. Agora, assim como no jogo contra o Coritiba, Maílson entregou, porque aquele pênalti foi a entregada do goleiro. No jogo contra o Fortaleza, tivemos uma entregada do Juba. E no jogo de hoje, teríamos uma entregada do Sander. Ou seja, na maioria dos jogos, o próprio sistema defensivo está entregando bola. O Elton também, no jogo contra o Goiás, fez um gol contra. Então, os atletas do Sport precisam se ajudar, porque o Sport vai sofrer. O Sport não é uma equipe com um elenco qualificado. O Sport não pode ficar perdendo bola besta, tomando amarelo como o Ronaldo tomou no primeiro tempo, não pode vacilar como o Sander vacilou, não pode ter inexperiência como o Maílson e o Juba tiveram. O Sport tem que trabalhar a cabeça dos jogadores, porque a Série A de Campeonato Brasileiro, um ponto aqui, um ponto ali, cai. Porque a conta chega. E mesmo assim o Sport continua tendo, num conjunto tático, êxito. Agora anda falhando peças de maneira individual, que no final das contas, quando você for olhar, poxa, o técnico Jair Ventura tem duas derrotas. Aí você olha as duas derrotas. Coritiba, falha do Luciano, falha do Maílson. Fortaleza, falha do Luciano Juba. E foram duas equipes que têm um status de concorrentes diretos. O Sport tirou 4 pontos de equipes que vão brigar por Libertadores. Grêmio, longe de casa, e o Palmeiras também longe de casa. Aí perdeu para o Coritiba e para o Fortaleza, partidas que poderiam ter empatado e tirariam 2 pontos de adversários diretos. Mas tudo bem, vai se aprendendo, vai se lapidando, mas que os erros não permaneçam. Então essa foi a partida do Sport contra o Palmeiras. Foi pressionado, mas teve uma articulação tática boa. Adrielson muito bem de novo, está fazendo um campeonato brasileiro muito bom pós chegada do Jair Ventura, o Adrielson, com a segurança defensiva, até aproveitando para analisar já os atletas do Sport. Deixa eu só ver se não tem mais nenhuma observação para vocês aí do outro lado. A gente já falou da alteração, falou da entrada do Rogério, que entrou muito bem. E bora lá então analisar peça por peça. O Luan Poli inseguro no jogo, errando reposição. O Luan Poli não fez uma partida boa e tranquila, foi inseguro. Parecia que tinha alguma coisa errada com o Luan Poli. Patrick, voluntarioso demais, mas a cabeça, ó, continua pequenininha. Patrick precisa ter calma, precisa ter tranquilidade, precisa ver o que está acontecendo com o jogo. Porque vai ter bola que o Patrick vai errar e vai comprometer. Então a gente já está avisando já há umas três análises. Patrick fisicamente sobe, volta, recompõe. Agora tem que ter calma na hora de tabelar, tem que ter calma. Patrick vai fazer uma boa jogada sempre no jogo. Sempre vai ter. Mas vai ter sempre três ou quatro jogadas ruins. Então é só ter tranquilidade que o jogo com o Patrick vai fluir mais. Maidana fez uma partida boa, segura ao lado do Adrielson. O Adrielson, uma partida incrível, tanto por cima como por baixo, mais uma. Incrível no sentido de o nível do Adrielson que ele estava jogando. Então vai se credenciando a ser o principal jogador do Sport nesse sistema defensivo, principalmente quando cobre o lateral esquerdo.
porque a lateral esquerda do Sport é o principal calo do sistema defensivo. Foi hoje o Sander, na rodada passada foi o Luciano Juba. Ronaldo, lá atrás não comprometeu, mas fez faltas bobas, tomou cartão amarelo de maneira desnecessária. Precisa também ter tranquilidade e inteligência no jogo. O Ricardinho, mais uma vez, com uma importância tática absurda, porque ele e Ronaldo, quando o Patrick se manda, eles é que tem que segurar lá atrás. O Ronaldo às vezes fecha como lateral direito, aí o Ricardinho vai para frente da zaga quando não tá tabelando com o Patrick. Não começou tão bem o jogo hoje, o Ricardinho, mas depois apareceu para o jogo, depois começou a criar situações boas para o ataque do Sport, tanto no segundo tempo que ele fez o Zé Rafael ser amarelado numa puxada de contra-ataque. Mugni, meio apagado, por quê? Porque não é a do Mugni fechar espaço. O Mugni está fechando espaço, mas não é para ele estar fechando espaço. Ele é um jogador para estar mais próximo da área, para tabelar com 9, para tabelar com as pontas. Mais uma vez, o Mugni se sacrificou, ajudou e muito, mesmo apagado no sentido de armar jogadas, mas fez o autor do gol no segundo, foi o autor do gol no segundo tempo. Primeiro tempo apagadinho, no segundo apareceu, fez um belo gol, então uma partida de regular para boa do Lucas Mugni, que não comprometeu. É um meia, jogou como um médio, como estão falando, auxiliou o lado esquerdo, virou um segundo volante no segundo tempo e tá aí. A gente não pode exigir mais do Lucas Mugni, esse é o Lucas Mugni. No lado esquerdo, o Marquinhos meio apagado no começo do jogo, depois começou a tabelar, viu o Sander passando. Depois deu uma baixada no ritmo, depois voltou, então altos e baixos. Partida regular então do Marquinhos para um jogo importante na Allianz Parque. Regular por quê? Porque falta ter um futebol mais constante. Marquinhos participou de dois bons lances. O lance do Sander cruzando para o Patrick e o lance da expulsão do Zé Rafael. Então, palmas pro Marquinhos nessa partida regular que ele fez. No ataque, partidas, se o Mugni e o Marquinhos fizeram uma partida regular, Hernani e Bacia, abaixo de um futebol qualificado para jogar a Série A de Campeonato Brasileiro nessa partida contra a equipe do Palmeiras, não à toa não voltaram para o segundo tempo. Hernani deu lugar ao Juba, que fez um feijão com arroz no segundo tempo, fez aquela fechada de marcação, e o Bacia deu lugar a Rogério. Rogério, que foi muito bem, para mim, a melhor peça do sistema ofensivo do Sport, comparando com os meias e também com os atacantes. Então, é bom salientar que se o Rogério aprimorar a parte física, joga contra a equipe do Fluminense na próxima rodada já como titular, fazendo a função de falso 9, até mesmo ao lado do Bárcia e ao lado do Marquinhos. Então, é bom ver a parte física do Rogério para saber se ele já pode atuar como titular. E fechando também esse time, entraram o Marcão e o João Igor, que fecharam bem a segunda linha do meio de campo, não deram espaços excessivos, conseguiram cumprir à risca o que Jair Ventura queria para o jogo, e esse foi o time do Sport. Entrando então no decorrer da partida, Juba na lateral esquerda, Marcão e João Igor no meio de campo, Bruninho também, sem esquecer do Bruninho, na vaga do Mugni para fechar o lado direito do sistema do meio de campo, e o Rogério foram as cinco alterações. Técnico Jair Ventura tendo êxito, repetindo tanto nas alterações como também na proposta de jogo. Palmeiras 2, Sport também 2. Adrielson melhor em campo, destaque positivo para o Rogério. E a pergunta que não quer calar: Sander, continua no Sport Clube do Recife? Tem clima depois do jogo de hoje? Só o tempo dirá. Bem, gente, repetindo: Sport taticamente bem, Sport tecnicamente não tão bem. Sport errou 70, teve um êxito apenas de 75% de bola, no caso, 75% de acerto na troca de passe, ou seja, errando muitos passes ainda. Um quarto de erro de passe é muito passe errado. Palmeiras, por exemplo, teve 88%, ou seja, um percentual muito melhor que o do Leão da Ilha. Então, o Sport precisa ter cuidado, cuidado nas reposições de bola do Luan Poli, atenção com o goleiro. Adrielson muito bem, Marcão, Ronaldo fazendo uma boa função de primeiro volante. Mais à frente a gente observa também Rogério entrando bem. E esse é o resumo de Palmeiras 2, Sport também 2,
Leão é o 14º colocado e volta a campo agora domingo que vem contra o Fluminense. Sobre o árbitro baiano Diego Pombo Lopes. Gente, é um árbitro que precisa ter mais firmeza nos jogos. Acompanho os jogos dele já há um tempo e ele não é um árbitro firme. Ele deixa o jogo pegar fogo, foi isso que aconteceu hoje também no lance do Marquinhos, porque errou. Errou em não ter expulsado o Zé Rafael antes para mim. E errou também em expulsar o Zé Rafael no lance do Marquinhos, porque o Zé bate no peito. Marquinhos faz a encenação do rosto, mas não foi no rosto. Então, ponto negativo também para a arbitragem do jogo, que sim, expulsou, mais uma vez, repito, corretamente, o atleta, o lateral esquerdo Sander do Sport Clube do Recife. Bem, gente, é isso. Se você gostou, deixa seu like, fica o convite, me siga no Twitter, me siga no Instagram. E se você não gostou, por favor, comente embaixo, diga no que é que eu posso melhorar para melhorar na próxima. Então, gente, até mais!